Legal, todo mês. Todo mês tem, entendeu? Fora também a que tem atualização, né, no servidor, né? Porque logo quando saiu, né, tava fora que expulsava o jogador da sala, né? E fora as Sério? regras também, né, de penalização, né? Que tem ali no Gran Turismo tem muito cara que joga sujo, entendeu? É, aí melhorou muito, ó. Tá doido. Hoje tá mais E tranquilo hoje. geralmente você joga contra quem, ô Marco? Contra o pessoal da Europa, da América? Não, do meu aqui é só América. É raro cair europeu. É Estados Unidos, México, Canadá, que cai mais. Porque meu é da América, né? O Gran Turismo. Ah, São. É. o Gran Turismo ele também tem essa parada, igual do PES, É. europeu, americano. Isso. O meu é o capa vermelha, né? Que pertence à América. Tem o capa Ah, é? vermelho e o Tem capa isso? preta. Isso. Capa preta é europeu, né? Sabia não. Né? Pô, bacana. Tava jogando mais cedo, né, com o pessoal aí tava. Aí o pessoal foi saindo, saindo, né? Eu vou sair também. Vou começar o PES que É, eu. vai chegando domingo, amanhã é o dia de trabalho, a turma vem saindo, né? Flamengo hoje pegou pé, né? Flamengo Pegou pé. perdeu, nossa, de 3-0. 3-0, eu acho. Não No caso. sei o que que aconteceu, se o Flamengo quis ir para cima de uma vez e levou goleada. O técnico sabia que o técnico ia poupar uns alguns jogadores, né? Mas não aguentaram o tranco. É. Quem é que vai narrar o jogo aqui do PES? Pelo jeito é o quem vai narrar é o Milton Milton Leite de novo. Leite, né? Ah, tá. E comentários do Mauro Beck. Só é ruim que não vai ter mais Champions League, né? Não, é uma pena, viu? Eu gostava. Também, ó. Libertadores já não tinha, né? É, pra jogar Master League, a Champions League era 10. Cara, só que eu falo assim, cara. É, mesmo com essas dificuldades, cara, eu prefiro PES do que FIFA. Sem brincadeira. Eu também prefiro o PES. Mesmo sem Champions, Libertadores, mesmo É. assim ainda prefiro PES ainda, cara. Sem brincadeira. E você dá uma moral para os canais de pesca também, para o Mano Léo, o DR, né, cara? Eu conheci esse pessoal aí através do Graciano, pô. Graziano. O primeiro que você acompanhou foi o É, Graziano? foi. Ah, legal. O Graziano é um cara que eu quase não consigo acompanhar o canal dele lá. É que ultimamente ele faz mais vídeo, né? Agora, porque na época que eu conheci ele, ele tava em live, né? Tempão já. Certo. A gente conversava. É tanto que meu canal não era nem Marcos Gran Turismo, né? Era só Marcos e Vinícius mesmo. Certo. Aí depois foi pro PES Vício, PES Novo, pensava que era a mesma pessoa os dois, né?
E você Você conheceu conheceu eu eu através através de de quem, quem, será? será? Ah, eu não me lembro, ó. Não me lembro, não. Não me Não me lembro. lembro, não me lembro, não. Faz Faz tempo tempo também, também, nossa. faz tempo também, cara. Faz tempo. Flusão ficou 0-0, né? Foi Foi 0-0. 0-0. Contra o O América, né? Pedro jogou esse ainda ou não? Jogou, jogou. Vamos ver se vai vir com o time certinho do Fluminense, né? Pois é, né? Pelo menos isso aí. Pelo Pelo menos menos se, isso. se não vier os seis campeonatos mesmo, né? Champions League, Libertadores, pelo menos vem tudo atualizado logo, né? O nome, né? É. E o. Quem tá fazendo a camisa do Fluminense agora? É a Under Armour? Aí eu tô por fora, ó. Tá por fora? Tô por fora. Pô, quando tava Adidas fazendo, tava da hora o uniforme. Tava da hora mesmo. Aí depois entrou uma outra marca lá, não gostei muito não. A Unimed saiu, né? E quebrou o Fluminense aí, tá nesse crise É doida aí. mesmo, cara. Ver se dá certo a estratégia. Aí quem não se deu bem no Flamengo foi o Dourado, né? Saiu do É Fluminense, mesmo. foi a pior besteira dele que ele fez, mano. Pensar que ia se dar bem, ó. É. Falta aí, meu amigo. Ah, você tá conseguindo jogar aí o 2019 também? Tô sim, cara. Tá jogando partida rápida? Tô com o Flamengo aqui. Ah, tá. Já soltaram imagens já do PES no Twitter lá. Já, né? Já vou ver ainda. É Já. porque eu não tenho o Twitter, entendeu? A coisa que eu tenho mesmo é Facebook, mas praticamente não uso. É, tem o Skype, tem o WhatsApp, né? Tem o YouTube. Mas o que eu não tenho, não. Aí O tô Mano pensando em Frank fazer. colocou. Tô O pensando em Mano Frank fazer. colocou lá no Twitter e no YouTube dele também. Quero ver se o cara posta alguma coisa sobre a Master League. Cara, acho que eu descobri um jeito de dar passe melhor e de chutar melhor nesses comandos manuais aqui. Olha, o passe vai certinho para o jogador. Tomara que dê certo. Fazer amistoso melhor. Que minha internet hoje não tá boa, não, cara. É, quando é assim é ruim, né, cara? Você quer jogar uma partidinha e a internet não colabora. Eu já joguei amistoso, né? Partida rápida, só os dois.
O copy ainda não foi, ainda não joguei ainda não, mas eu vou testar ainda. Certo. Mas o Coop acho que só dá pra jogar offline, online acho que não dá não. Dá não, né? Já não testei ainda não. Não. Uma pena. Atlético Paranaense colocou lá, cheirinho na roda, falou. Estranho esse uniforme do Milan aqui, né? O branco, né? Ah, viu? É. Mal, ele está preto. Parece um borrão. Deixa eu trocar aqui. Droga, fui burro agora. O uniforme do Liverpool que eu achei bonito foi o 2 também, esse roxo aqui. Tava falando pro Mano Léo que o time que eu vou dar preferência é o Arsenal, né, e o Fluminense. Legal. Eu vou ver o uniforme do Fluminense, vai vir bacana. Tomara que sim. Não veio aquele verde bem escuro, sabe? E o vermelho vinho. Tava vendo o vermelho, vermelho mesmo, e o verde, um verdinho claro. Ele, eu não gosto da camisa do Fluminense assim. Ah. Eu prefiro as cores tradicional mesmo, mais Também, escuro. também. Ou tradicional ou aquela branca, né? Nossa, é bonita também. Agora aquele laranja lá, nada a ver, cara. Nada a ver. Também não gostei, não. Agora se for pro goleiro, beleza, né? Laranja, mas o time não cola, não. É. Se fosse pro goleiro, tudo Viu? bem. Tu viu o último do Flamengo de manhã? Tá jogando o dia azul, pô. O que é que tem a ver, né? Azul. Nada a ver, eu não vi não. É, o Atlético Paranaense tava jogando com a tradicional, né? Vermelho e preta. O Flamengo tava todo de azul. Até minha mãe falou: que time é esse aí? Eu falei: Flamengo, por que tá jogando de azul? Sei lá. Sei lá. Né? Azul quem joga? Cruzeiro azul, né? Grêmio. É. E eu não acho o uniforme do Flamengo feio. Esse uniforme mesmo que a Adidas fez pro Flamengo, esse último, é muito bonito. É, Marco, acho que eu consegui um jeito aqui de dar um passo melhor nesse controle manual. Gol contra da máquina aí. 1-0 Milan. Valeu. Ai, ai. A minha primeira partida aqui no PES, o cara me derrubou, cara. É, o cara deve ter desconectado, né? É, eu acho também, foi isso. Só que contou como se fosse partida abandonada por ele, né? Ah, entendi. Também foi só uma vez, entendeu? E que passe lindo, cara. Olha, conseguiu pegar ainda. Puxa vida, meu. Acho que eu descobri um novo jeito aqui que dá passe nisso. Esse PES 19 aqui eu vou comprar, cara. Porra, o jogo do cara.
Eu não comprei o 2017, né? Porque tinha queimado o meu PS3, né? Aí comprei o 4, né? Aí como já tinha já muitos meses já tinha lançado 18, né? Então eu não comprei não. Eu esperava o 2019 mesmo. Mas joguei bem pouquinho o 2018, joguei. Esse 19 que eu ia jogar. É, tá bacana mesmo. Tá. Eu comprei já a versão americana, vou comprar a versão Europa dele também. E a versão Europa? Qual é o narrador? É o mesmo, né? Ou não? Não, são Acho que não. diferentes. Nossa. Agora não consigo deixar. Ah, mas o zagueiro não saiu. Perdi de 1-0. O cara fez a jogada certa. Consegui fazer já algum gol de falta, é? De falta eu fiz dois. No, na Na minha minha primeira primeira partida partida nessa nessa demo eu demo já eu já fiz, fiz, lá em lá São em São Paulo. Paulo. E E aqui em aqui em casa eu casa já eu já fiz fiz outro. outro. Tá Tá mais mais fácil de fácil de fazer fazer gol, gol, Marcos, Marcos, até porque. agora eu não fiz. É, É, tá tá mais mais fácil de fácil de fazer o fazer gol gol de de falta, falta, porque porque quando quando você você cobra, cobra a a falta, a falta, a bola bola vai vai com com mais mais velocidade velocidade até até o o gol, gol, cara. cara. Aí não Aí dá não dá tempo do tempo do goleiro goleiro chegar chegar nela. nela. Tá falando com o Mano Léo, essa aí é de umas coisas que eu vou ter que treinar muito. É, gol de falta, né? Porra, o cara me atrapalhou. Léo Léo 94 94 TJS. TJS. O cara tirou na boca aqui, ó. Mano, o Léo foi campeão da Campeão da Liga Liga Festubers. Festubers. Foi, né? Eu vi. Tá jogando muito bem. Tá, cara, doido. O outro que é Andei viciado pro. é o Luiz, né? O PES vício é, Luiz, tá né? louco. É viciado, Viciado, não é não de é de hoje. hoje. O pessoal ficava muito puto com ele, né? Falava que ele era o cruzador, né? No PES 17. Você lembra Lembra dessa dessa época época que a turma Lembra? chamava ele Chamava de ele de cruzador? cruzador. Foi por isso que eu gostei do futebol dele. Entendeu? Olha Olha só. só. Né? Porque o estilo dele é parecido com o meu também. Eu cruzava pra porra. Ah,
Eu nunca liguei para quem cruzava no PES 17, não. Quando eu queria cruzar também, eu cruzava sem problema. Aí fazia outras jogadas também. Aí muita gente, eu me lembro que muita gente fala: "Ah, o 18 tu vai sofrer." Falava pra ele, né? Mais nada, parece que ele se Nada, saiu saiu melhor no 18 melhor. até. Tem um jogo meu contra ele gravado na internet. Tem, né? Eu tenho, acho que tem mesmo que eu PES joguei. Vice contra Casa Nossa, o campeonato do DF. Já faz tempo, né? Sei. Faz tempo demais. O primeiro canal que eu conheci foi do. Acho que foi do RVG. Aí depois do DR e do Mano Frank. Porque os três estavam jogando aquela tal de PES Liga do PES 2017. Nossa, era sofrimento. Você jogava uma partida por dia e não podia perder aquela partida. E já não estou encontrando partida mais. Eu acho que eu pensava que era minha internet, porque no meu eu achei a partida, né? Tava jogando, aí depois ficou procurando, aí caiu, né? Tipo com um erro de conexão. Caramba, tô pegando uma peia aqui agora da máquina aqui. Terceira camiseta do Flamengo. Epa, falta, bicho. Pô, não marca falta não, cara. Você lembra do título carioca de 95 em cima do Flamengo? Lembro. Quem não lembra, né? Ali foi clássico. Rob Roll. Televisão. Thank you.
Cara, já não estou achando nenhum adversário mais. Mas qual é o vício que dá? É erro de conexão, é? Porque demora Ele assim? fala que não foi possível encontrar. A partida, né? É. Tô fazendo amistoso aqui, tá falando. Canal Bike Speed. Pô, cara, é bom mesmo. Aí eu tenho uma vez que eu tava conversando com o Mano Léo, né? Eu tava falando pra ele, pô, eu queria que, por exemplo, que tivesse pelo menos o time da Série C, Série D, né? Aqui do Brasil, aqui, né? Falei, pô, eu ia jogar com o time da minha cidade aqui, que é o Manaus, né? Jogar com o Nacional aí. Pô, esse é legal. Mas o máximo que a gente põe é a segunda divisão, né? O máximo. Ninguém vai marcar o cara, não, é? Isso. Caramba. É, acho que eu vou jogar a última partida aqui, meu amigo. Ah, beleza. Enfrentar um cara bom que ele vai com o Flamengo. Acabei de jogar contra ele, ele ganhou. Ih, o cara abandonou a partida, olha só. Abandonou? Abandonou, não quis jogar contra eu, não. Mas por que não quis, será? Ega. Ah, é porque eu acabei de jogar Aí contra jogar com ele ele. e eu já fiz outras partidas contra ele também. Que coisa, né? Eu acho que assim, ele não gostou do meu jeito de jogar. Tem um carinha aqui também, um vício, não sei o quê. Já peguei ele umas 5 vezes para jogar. Eu também não quero jogar contra ele mais, não. Eu não gosto do jeito que ele joga, não. Teve um jogo aí que eu fiz com carinha aí, cara, que eu botei três bolas na trave, mas ainda perdi o jogo ainda. Tá, é doido, porra. Pra minha bola. O pessoal que joga no PC que é legal, porque os caras conseguem editar tudo no jogo. Eles conseguem editar e conseguem incluir mais coisas também. Tipo estádio, né? Também. É, eu acho que até estádio eles conseguem colocar, meu. Mais times, mais tudo.
Você sempre viveu aí em Manaus, cara? Sim, sempre. Olha só. É, meus pais são nordestinos, né? Eu que sou manauara, né? Fala. Campeonato Brasileiro, se eles colocassem algumas partidas aí nesse estádio, né, cara? É, antigamente eles estavam fazendo, agora eles pararam, né? É. Botavam pra cá Flamengo, né? Vasco, colocavam pra cá Fluminense, aí depois eles pararam, né? É muito custo também, né? Por time do Brasil, né? Deve ser. Deve ser Deve ser muito muito custo. custo. Tá bonito o uniforme do Flamengo aqui. Corre, meu filho. Se antecipar uma. Contra o Flamengo aqui, saideira. Jogar um clássico aqui de São Paulo aqui. Palmeiras e São Paulo. Isso. Tô tocando muita bola, cara. Eu gostei muito foi aqui do detalhe que eles colocaram, né? A parte de fora aqui do pés, né? As cidades, assim, entendeu? Em volta do estádio, né? Pô, ficou top mesmo. Ó, golaço do cara. Golaço. Tá jogando contra o mesmo cara, é? Contra o mesmo cara que eu acabei de jogar. Olha! O cara não chutou pro gol, não. Ele conduziu a bola. Bonito. Defesa do goleiro dele. Ele tá tocando muito bem também. Maldito, acho que ele sabe a mesma técnica que eu. Olha só. Ah, filho.
Cara, deixa eu chutar, mano. Rapaz! Ah, não, perdi. Agora chance. Tá bom o jogo aqui, cara. O cara tá jogando muito bem. Olha. É de Ferreira 1. Vamos tentar. Carinha tá jogando muito. Como ele conseguiu dar espaço? Caramba, ele deu dois passes perfeitos aqui. A conta aí tá 1-0 ainda. Dá 1-0 pra ele. Um laço de cobertura. Cartão amarelo pra ele. Lateral.
Caramba. Impedimento não existe não, né? 2-0. Caramba, que droga, cara. Tentar aqui de novo. Nossa, muito difícil esse jogo. Ô, juizão, falta pra mim. Achei aqui o jogador aqui, Clayton Jara. O cara vai de Barcelona, né? Cadê plano de jogo? Aqui. Ah, droga. É, vou conseguir nem chegar perto do gol desse cara se eu ver. De longe já vi que não adianta. É, não adianta muito não. O goleiro pega, né? Ou então a bola vai pra fora. É, o goleiro pega, cara, que droga. E chegar tocando.
Bola papai aqui, cara. Ah, perdi mesmo 1-0, cara, marcou um golaço. Segundo tempo eu nem cheguei no gol dele. Olha só. Mensagem para ele. Ah, ele é brasileiro. Ah, ele tá no meu grupo de WhatsApp. Tá no grupo, é? Ele tá no meu grupo de WhatsApp. Jogou muito bem. Que usa no filho. Tá difícil, sim. Golaço. Opa, ficou no chão. Opa. Quebrei o cara aqui agora. Eita porra. De Ferreira, o nome do cara. Ah, cara, pegou besta. Peguei, foi um gol besta aqui agora, peguei. Ah, entrou e saiu da parte, sacanagem. Eu vi aqui. O cara joga. Mais outro gol do cara. Agora vou jogar o último contra ele. Caiu eu e ele de novo, Marcão. De novo, né? De novo. Porra, eu vou pegar a bola, bicho. Cara, só no contra-ataque, cara. O cara toca muito certo, mas agora aprendi a tocar mais ou menos certo também. Esses jogadores aqui de São Paulo de ataque, eles perdem a força de corpo para os zagueiros também.
Golaço! Chuta! Puta merda, estou pra fora, eu não acredito! Caramba! Putz. Tem que chorar mesmo, meu filho. Eita, cara. Vermelho pros caras aí, bicho. Aí é só o time dele vindo no contra-ataque, cara. Falta, juiz. Ah, meu jogador não aguenta nada. Ô, juiz. Pô, cara, tá muito legal aqui o toque de bola. Olha aí, cara. Não acredito, o juiz deu falta pra ele. O cara perdeu a cabeça. Caraca. Querendo tá morto. Fácil. Seta pra baixo é porque tá cansado, né? É. Cara, que jogo mestre aqui, cara. Jogou mesmo. Me matou na mão, meu jogador. Me matou na mão. E, cara, violência assim. Chama uma bola dessa. Violência. Puta vida, viu? Droga, o jogador perde no corpo. Agora ele não deu nenhum chute a gol, tem dois.
tá de novo. O cara começou a me arrebentar aqui. Que jogada, hein? O cara joga muito, cara. Bem. Faz o gol, meu amigo. Porra. Tá querendo brincar. Pra fora. Porra, cara, tá de sacanagem, não toco pelo cara. Pra fora, não acredito. Não quer, pra fora, que burro. Maldito nenê. Minha melhor chance.
E aí, Davi? Eu boto aqui o Cooper aqui, mas o que ele é? Eu acho que é bot que eu vou enfrentar. Que não deu nem procurar partida aqui. É, cara. Puta merda. Que jogaço aqui, cara. Que jogo louco. Se achar ele de novo, eu jogo. Se não for ele, eu derrubo. Finalmente 1-0. Cruzou na cabeça. Poxa, eu fiz uma besteira, caralho, que eu fiz uma besteira. Zero. Eita pô, vai arrebentar aqui agora.
Ô, Marcão, valeu. Vou finalizar por aqui, meu amigo. Opa, valeu você, meu amigo. Até a próxima aí, tá? Um abraço, boa Valeu, noite aí, obrigado. tá? Valeu. Pra você também. Boa Tchau. semana aí. Ah, você também, Até a boa próxima. semana. Até a próxima. Valeu. Falou. Empatou de novo. Go, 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 go. Golaço. Toque preciso. E aí. Golaço. Fim de jogo. E aí encerra mais o vídeo, meus amigos. E até a próxima. E um abraço. Tamo junto.